Receiving incoming transmission. Comlink established. Hey, what's up, man? Got your refugees tucked in nice and tight. Provide you can sidestep any more surprises from our Confederate friends and we can keep them away from those critters, they should have an easy time. Priority alert. Backwater station under attack by unknown alien organisms. Distress beacon activated at 0658. Alerting Confederate headquarters on Tarsonis. Stand by for incoming transmission. We've already received the distress beacon from Backwater, and we'll take care of it. You just sit tight. You'll be notified if there's anything we think you need to know. Damn! Listen, if we wait for Confederate reinforcements, that station's dust. I'll head out there now and do what I can. You send in some militia, and we'll save those folks. Trust me. End of briefing. Glad to see you, boys. Time to kick some serious butt. Yes, sir? Orders received. Go ahead. E aí, galera! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Terrorsauro. E no vídeo de hoje, guys, eu tô trazendo aqui para vocês a continuação da nossa série de StarCraft, guys. Sim, StarCraftzão aqui no channel para nós outros. Olha só que bacanudo. Vou deixar essa barraca aqui, mas daqui a pouco nós vamos ter que mudar ela de lugar. Fazer essa galera trabalhar aqui, bonitamente. Vamos produzir aí, rapaziada. Vamos produzir aí, tá ligado? O negócio é produção, guys. O negócio é produção, tá ligado? O negócio é produção. São 50. 50 camaradinha que a gente tem que fazer. É isso aí, querido. Não perde tempo. Já começa a trampar aí pra nós. Já podemos fazer um doidinho aqui. Botar essa galera mais pra cá. Belezinha mesmo. Jim, tu é pra trás, Jim. Tu tem que sobreviver, Jim. O resto pode morrer tudo, menos tu. Tu tem que sobreviver hardmente, tá ligado? Fazer mais um camaradinho aqui, Lida Betts, Lida Betts. Nasceu mais um ali. Beleza. A galera tá produzindo ali louconamente. Mais um doido aqui. Vou botar esse doido pra trabalhar aqui mesmo. Não precisa fazer mais ninguém aqui não. Tá bom. Tá bom demais. Tá bom demais. Vamos fazer mais esses dois carinhas e já vamos atacar aqui, guys. Que aqui é o caminho. É el caminho. El caminho. Mais 55, mais um. Não deixa acabar a bagaça aqui, tá ligado? Não deixa acabar a bagacinha aqui. Vai, bonito aberto. Já tô com 6. Vamos mandar atacar aqui, ver o que que dá. Vamos ver se dá uma, se vai dar alguma coisa. Tem 5. Tem 5. Será que os 5 vão atacar de uma vez só? Deixa eu deixar um aqui. Mandar esse carinha pra cá, aqui, ó. Aqui atrás. Beleza. Fazer mais 2. Fazer uns 8, né, guys? Eu acho que só tem 6 aqui em cima. Só... É, cara. Eu odeio isso, cara. Eles vão... Eles são muito burrinhos nesse StarCraft 1. Os carinhas são muito burrinhos, tá ligado? Vai mandar pra lá. Belezinhamente. Deixa o camaradinho chegar aqui. E a gente já avança. Já mata essa coisa aqui bonita. Jim. Já anda junto, Jim. Fazer mais 2. O Jim fala como se fosse a primeira vez que ele, viu o Zerg na vida, né? Tem uma casa-mata ali. Descobri uma galera aqui. Tem uma galerinha escondida aqui. Tem 2 caras escondidos ali. Pensa numa galera corajosa, tá ligado? Então vou ver pra cá pra cima, querido. Pra cá pra cima, querido. Faz essa paradinha aqui. Falta 2 pra produzir. Manda ele trazer pra cá. Beleza. Trazer pra lá. Esse vai despejar aqui. Esse vai despejar aqui. B, E, E. Lesura. Opa, tá vindo uma galera aqui. Desistiu, desistiu. Desistiu. Vou deixar 2 aqui só pra cuidar do VCE, né? E vai que, né? Só pra cuidar dos VCEzinhos. Beleza, agora pode subir. Voar, voar, subir, subir. Opa, complete. Já vamos usar aqui a nossa energia pra ver essa paradinha aqui. Tem um monte de coisa, gente. Tem um monte de coisa.
Fazer dois aqui, fazer dois aqui. Dá pra fazer mais um aqui, mais um aqui. Belezinha. Essa primeira pode ser só com Marine, tá, galera? Acho que Marine aqui já vai resolver. Marine é o soldadinho normal, no caso, né? Marines aqui já vai ser sucesso. Nem vou fazer outro desse aqui, porque não há necessidade. Não há necessidades. Camaradinha chegando ali. Fazer mais um, mais um. Não tem material. Not enough minerals. Not enough minerals. Três, três, mais um. Mais três. Já vou reunir essa galera aqui, menos o Jim. Mandar essa galera vir pra cá e fazer a festa aqui. Vai lá, galera. Vamos se divertindo aí. Seu irmão dele. Desce aí, queridão. E desce todo mundo. Desce todo mundo. O cara fugindo aqui louconamente, tá ligado? Isso aí, guys. Tacar essa parada aqui, ó. Esse aqui vai aqui. Beleza. Aqui. Aqui tem um, aqui tem dois. Vou fazer mais um aqui. Belezinha. Vou pegar só os Marines. Vem cá, Marines. Vamos mandar essa galera aqui pra baixo. Acho que tem Zerg aqui. Não tem nada aqui. Beleza. Vamos lá, vamos descer. Pega essa galera aqui, compadre. Vai lá, mata esse cara aqui. Isso, mata esse aí, agora mata esse aqui. Nossa, eles são muito burrinhos, cara. Caraca, velho. Eles são muito burrinhos, velho. Minha nossa. Vai pra lá, galera. Vai pra lá, vai pra lá. Ah, vou botar a galera pra morrer? Vou botar a galera pra morrer. Deixa a galera lá que a galera se vira. Eu tô. Sem mineral. Ih, rapaz. Tem que mandar construir uma parada aqui. Calma aí. Vem cá, cara. Ai. Tô sem minério, tá ligado? Tô sem minério. Galera, atacar quem tá atacando vocês, né, queridões? Né, queridões? Atacar quem tá atacando vocês, né? Isso, agora aqui. Mata aí, bonitinho. Bem que eu já tenho gente pra caramba aqui, né? Mandar uma galera pra cá, pra cima. E belezinha. Faz mais um aqui. Esse aqui mais um. Esse aqui tá com um também. Não vai dar tempo? Vai dar tempo. Ah, desligou. Desligou antes. Terminou ali a produção. Beleza. Beleza. Beleza aí, galera. Vamos atacar esse aqui, ó. Tem alguém atacando em nós? Tinha alguém batendo em nós ali que eu não vi? Qual é a impressão minha? Achei que tinha alguém batendo em nós ali. Só o que me infarta mesmo, né, querido? Dá uma explorada aqui por cima. Eu acho que aqui em cima não tem mais nada, galera. É, não tem mais nada. Fechou. Nosso objetivo é esse daqui. Chega aí, galera. Vamos destruir essa parada aqui. Chega aí, todo mundo. Fogo. Nossa, vai cair muito rápido. Vai cair muito rápido esse Command Center. Caraca. Mata todo mundo, tá ligado? 400. 300. 200. 100. 90. Já era. Receiving incoming transmission. Marshal Rayner, by destroying a vital Confederate installation, you and your men have violated standing colonial law. As of right now, you're all under arrest. I suggest you throw down your weapons and come peaceably. Are you out of your mind? If we hadn't burned that damn factory, this entire colony could have been overrun. Maybe if you hadn't taken your sweet time in getting here. Now, I asked you nice the first time, boy. I didn't come here to talk with you. Now throw down them weapons. Guess you wouldn't be a Confederate if you weren't a complete pain in the ass. Vitória, galera. Vitória. Matamos uma galerinha agora. Matamos uma galerinha. Nós matamos 30, olha só, matamos 30 e perdemos 8. Beleza. Belezinhamente.
E é isso aí, Jurássicos, ficamos por aqui, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esquece de deixar a sua avaliação, ela é muito importante para mim. Se é a primeira vez no canal, inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos. Compartilhe também nas suas redes sociais para me ajudar com a divulgação do vídeo do canal. Passa lá no meu outro canal, o canal Ensino Simples, um canal de videoaulas e tutoriais. E a gente se vê, lógico, num próximo vídeo.